Fala galera, BMW 116, 316, motor assoviando, parece correia, certo? Esse problema pode dar também nas BMWs 320, nos motores THP, certo? Olha só o assovio que dá pra ouvir aí? Então um videozinho bem rápido pra vocês aí, vou mostrar pra vocês qual é a causa desse problema, uma causa aí bem comum dentro da nossa oficina. Se inscreva no nosso canal, dê o like, ative o sininho e vem com a gente para resolver esse problema aí, o problema é bem fácil de resolver. Galera, o que será que é esse assovio, certo? Pode ser correia? Pode, mas nesse caso não é. Vou puxar a vareta de óleo, sumiu o barulho. Vou botar a vareta de óleo, é para o barulho retornar. Às vezes demora um pouquinho, mas ele retorna também. Temos aqui um vazamento de óleo nesse motor, mas não é o caso agora. Ó, voltou a assoviar de novo. Vou tirar a vareta, é que nem tirar o barulho com a mão. O problema está nessa válvula aqui, galera. Válvula PCV, membrana, diafragma, tampa de válvula, tem vários nomes aí. Então vou mostrar pra vocês o que acontece com ela, beleza? Então pessoal, a válvula PCV desse carro é aqui em cima, certo? Os motores THP da Peugeot, Citroën, tem uns que dá pra trocar ela, tem uns que essa válvula vai dentro da tampa de válvula, aí teria que tirar a tampa toda. Dá para substituir? Dá, mas não é o serviço correto. Essa tampa aqui, nos casos dos Peugeot, elas são feitas para ser substituída a tampa completa. Nesse caso aqui a gente consegue só ter acesso a essa tampinha aqui, certo? Vai de fina maior. Não tem muito o que fazer, ela não tem trava externa, você tem que mesmo forçar aqui e tirar essa tampa. Opa! Vou tudo para aquele lado aqui. Então agora vamos examinar. Essa é a membrana que estraga, que fura, tá? Vou mostrar pra vocês na bancada dela aqui agora. Então, ó, nós temos a mola, certo? A princípio a gente olha ela, a princípio ela tá boa, né? Não dá pra ver que ela tá rasgada. Tem que tirar com muito cuidado pra, no tirar, vocês não rasgar ela e perder o diagnóstico, certo? Então começa forçando aqui, ó, nos cantinhos dela. Ela tá bem difícil, ó. Já achei onde ela tá trincada, na verdade. Um rasguinho bem pequenininho aqui, ó. Vocês conseguem ver, olha, ó. Esse rasgão aqui faz ela assobiar, faz o carro ter entrada de ar. Olha só. E às vezes, não vocês desmontarem aqui, vocês vão rasgar ela e vocês perdem o diagnóstico. Olha só como ela tá podre. Rasgou, estragou totalmente a membrana. Então, temos essa tampa aqui para comprar, toda nova, ou dá para trocar só a membraninha também, certo? Então vamos trocar ela, vamos ver se para realmente o barulho do carro. Beleza, membraninha nova então aqui, essa aqui é a membrana estragada. Membrana, diafragma, válvula PCV, como vocês preferirem, certo? Então, simples de aplicar ela. Só encaixar ela bonitinha aqui nessa. Certo? Pegar com uma chavezinha de fenda aqui. Empurrar os cantinhos dela para ela ficar alinhadinha, né? Senão ela fica torta, né? Agora sim encaixou aqui, ó. É um pouquinho chatinha, não é tão fácil como eu falei, é um pouquinho chatinha de deixar ela certo, né? Só jogar a membrana aqui dentro, botar lá é fácil, mas às vezes ela não veda. Então tem que pressionar com o dedo aqui, ó. Pressiona com o dedo aqui pra dentro, enquanto vocês empurram o cantinho dela para ela encaixar. Agora sim tá montada certinho. Você pode ver que ela só tá um pouco mais alta aqui, mas ela tá alinhada.
Não está desalinhada a membrana, certo? E agora vamos montar aqui. Vamos botar a mola e é apenas encaixada, é bem fácil, não tem segredo. Perfeito. Só montar o fio de ar agora e ligar o carro para ver se some o assovio que ele tinha. Sumiu o assovio, certo? Aquele rasguinho que tinha aqui na membrana fazia com que girava aquele assovio. Beleza, pessoal? Então é isso aí, galera. Mais um serviço aí mostrado por nós, a Tecnauto. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. O vídeo aí bem instrutivo, aí, bem prático. Então se você está com barulho de correia, aparentemente correia, trocou correia, não resolveu e não sabe qual é o problema, saiba que os motores hoje têm essa válvula PCV, membrana ou diafragma que gera esse barulho, beleza? Então, reforçando mais uma vez, se inscreva no nosso canal, dê um like, ative o sininho aí para receber esse tipo de informação, beleza? Fique com Deus, até o próximo vídeo, valeu, abraço!